Bom dia, ouvintes da Mata FM. Estou de volta aqui com Aurélio Schomer, que entende bastante da parte de literatura, filosofia, história, inclusive muito mais o tratamento com relação à história que tem sido colocado no seu canal. Já vai falar sobre isso também. Quer dizer, as pessoas têm demonstrado muito esse interesse. E a gente aproveita hoje também para tratar de uma postagem, de um material que ele colocou no seu canal, que é bastante ligado à história. Aurélio, muito bom dia, obrigado pela presença aqui, obrigado por conversar conosco aqui no programa Conexão Brasil. Bom dia, Jacaúna. Bom dia, ouvintes da Damata FM, do Grande Recife. Então, estávamos conversando. Meu canal tem de tudo um pouco. Tem filosofia, tem as conversas, tem lá botei meus audiocontos, audiolivros. Estou com uma série nova de filosofia agora para quem se interessar, que é a Filosofia dos Ditos Populares, né? Já publiquei o primeiro, que é sobre aquele que dinheiro não traz felicidade, né? Até aquela brincadeira, não. Ele não traz felicidade, ele manda buscar, né? Mas o que tem feito sucesso, e essa semana a gente lançou um vídeo que tem feito muito sucesso. Eu fiquei trabalhando esse vídeo até a madrugada de domingo para segunda, última, que foi História do Brasil em 10 minutos. E nessa História do Brasil em 10 minutos, que está fazendo sucesso, por quê? Porque o povo gosta de história, o pernambucano, então eu tenho essa predileção por história, que eu conheço muito. Quando fui em Recife, sempre notei que as pessoas gostam muito de história. E muitos dizem o seguinte: uma vez, isso vou te contar como é que me veio isso. Eu já sabia desse dito popular. Mas o João Sabido, não sei se ainda é embaixador, mas foi embaixador de Portugal no Brasil. Esse é o nome dele mesmo, João Sabido. O sobrenome é Sabido. A esposa dele me encontrou num evento que tive no consulado de Angola, aqui em Salvador, e me disse: Aurélio, eu fui na minha escola. E me disseram assim: poxa, se os holandeses tivessem vencido, era melhor. Hã? Diga, a primeira resposta que você diga para eles, na próxima vez que for, a senhora pode dizer que olha para o Suriname e para a Indonésia e vai ver que não ia ser uma coisa muito melhor que. Não chega nem perto de ser melhor que o Brasil. Mas o segundo ponto não é esse. Isso eu mostro a história do Brasil vira-lata e volto a dizer nesse vídeo. O segundo ponto é que quem ganhou dos holandeses fomos nós. A gente gosta de achar que tudo antes da chamada independência, que na verdade foi separação, também falo isso no vídeo, os portugueses. Não, não eram os portugueses. Era a gente que formou o Brasil. O Henrique Dias, né, que já devo falar Henrique Dias, né? Henrique Dias era um africano que tinha uma tropa de africanos, e as tropas de Henrique Dias duraram todo o período colonial, até no início do Império. Nós tínhamos os potiguaras, né, os potiguaras, com Felipe Camarão e tantos outros aí, que todos os índios tupis, né? Potiguaras é uma forma de dizer tupi, da Paraíba para o Rio Grande do Norte. Mas teve vários, né? Se você pegar o primeiro pernambucano, que é o Adão Pernambucano, Jerônimo de Albuquerque. Ele casou com a indígena, né? Com a Maria, Arco Verde, né? Ela foi batizada assim. E aí o Jerônimo de Albuquerque Maranhão, que era o filho, já tinha aquela cara de índio, e que vai conquistar o Maranhão a partir de Pernambuco. Também falo disso no vídeo, quer dizer, a matriz pernambucana. De cultura que vai de Alagoas até o Maranhão, mas ela tem matriz em Olinda, em Recife, tem matriz na antiga capitania de Pernambuco. Isso é interessante. Então, essa gente, e aí toda essa mistura, é que formou o povo brasileiro, e essa formação ela fica patente na Batalha de Guararapes, né, de 1654. Né? E o governo holandês não era nada bonzinho nessa história, porque o governo holandês teve, nos 24 anos que durou em Pernambuco, foi um ano na Bahia, 24 em Pernambuco, de governo das Compa que não era holandesa, holandês é a forma de dizer, era a Companhia das Índias Ocidentais, que tinha sede nos Países Baixos, que a gente chama de Holanda, né? Mas que era composto, o próprio Maurício de Nassau era um príncipe alemão, era composto, tinha até alemão, tinha polonês, né? De várias nacionalidades que trabalhavam para essa companhia, que era uma companhia por ações já, uma empresa SA. Então, o Maurício Nassau foi um dos governantes, não foi nem o primeiro, nem o último, e foi o mais competente. Ele ficou conhecido até pela nobreza dele e tal,
o pessoal se sentiu bem, né? Um príncipe alemão por aqui e tal. E ele sabia melhor negociar as coisas, sabia gerir melhor. Mas os outros foram incompetentes, tanto antes quanto depois. Os do final eram muito incompetentes. Eles estavam. Porque muitos senhores de engenho da parte de Pernambuco dedicada, já na época, à cultura da cana, à cultura do açúcar, muitos senhores de engenho pensaram: ah, pô, a gente se ajeita aqui com eles e tal. Não é a nossa língua, não é o nosso costume, mas já que eles estão mandando, né, vamos fazer o quê? Vamos produzir. Mas isso não deu certo, porque eles faziam muitas exações, muitos abusos, né? Era um estado, o estado holandês de Pernambuco foi muito abuso. É verdade que deu tolerância religiosa aos judeus, isso é uma coisa meritória, tem que reconhecer os méritos, né? Recife teve uma sinagoga, e era o único lugar das Américas que tinha uma sinagoga naquele tempo, por causa da tolerância religiosa da Companhia das Índias Ocidentais. Então, é claro que não, a história nunca é feita assim, os malvados de um lado, os bonzinhos do outro. Né? Sempre tem, mas também não se diga, ah, se os holandeses tivessem ganhado aqueles eram bons. Né? O Maurício Nassau, tá, nada contra, né? Veja bem, quando se fala assim, eu sei que não só em Recife, aqui em Salvador também, tem muita coisa com nome, tem nome de rua, nome de universidade. Não? Nassau é um nome conhecido e admirado pelo povo. Né? Ficou bem na memória, ficou bem na foto. Isso é natural. Mas é bom a gente ir desmistificando a história, contando a história como a história aconteceu. Sim, fica à vontade. Diga. Inclusive, você falando sobre essa atividade que o Maurício Nassau tinha aqui, junto aos holandeses, com os holandeses, a Companhia das Índias, a ilha que nós temos aqui no centro do Recife, há uma ilha no trechinho que é chamada de Mauri, tem outro nome, né? Maurício Stad, né? Ou seja, a cidade Maurícia, né? Com relação ao Maurício Nassau. Sim. É bem conhecido, bem admirado. Mas eu acho que Pernambuco não tem que se orgulhar tanto do. Claro, pode se orgulhar do Maurício Nassau, não há problema nenhum se orgulhar do Maurício Nassau, de ter recebido esse príncipe alemão aqui. Mas ele tem mais é que se orgulhar de Guararapes. Que para mim, inclusive, o 19 de abril deveria. 19 de abril, não por causa do índio, nada a ver com o índio. É por causa da Batalha de Guararapes, do dia decisivo da Batalha dos Guararapes, deveria ser a data nacional, no lugar dessa porcaria que é o 7 de setembro, que o 7 de setembro realmente é uma piada de mau gosto, né? Não foi nada daquilo, o caso ali não era, e muito indiretamente era independência ou separação, e de modo nenhum era morte. A família Bragança não estava querendo se matar entre eles. Não era o caso, de ninguém morrer ali, né? A República foi um golpe terrível, né? O imperador era popular, Dom Pedro II, não existia esse movimento popular pela República. Houve em Pernambuco, na verdade, em 1817, a Revolução Pernambucana, depois eu falei Caneca e tal, mas aquilo foi outra época. Quando chegou em 1889 já não existia. Tanto que Joaquim Nabuco, que era pernambucano, muito importante, né? Outro pernambucano fantástico, um escritor fora de série, um pensador fora de série, Joaquim Nabuco era monarquista. E fazia muito bem defender a monarquia. Não havia esse sentimento popular, isso aí foi em parte foi vingança dos senhores escravos, porque a princesa Isabel assinou a abolição sem indenização a eles, eles esperavam essa indenização. Um parte foi aqueles ideólogos do positivismo. Que eu não culpo nem tanto Deodoro, porque o Deodoro era mais um instrumento ali, né? Eu já estava velhinho, estava lá representar, né? Depois o Tancredo vai representar em 1984 a retomada da democracia brasileira, né? A entrega do poder aos civis. Então o Deodoro era mais. Mas tinha ideólogos como Júlio de Castilhos e como o próprio Fernando Peixoto, que se não chegava a ser um ideólogo no sentido de ser um intelectual, era um homem de convicções positivistas e que abominava tanto a igreja quanto a monarquia, quanto tudo que. Daí o empenho, né, de toda essa gente, e depois do Moreira César, que era o lugar-tenente dele, para destruir Canudos. Aquele foi um massacre contra o povo sertanejo,
baseado nessa ideia de que, ah, se o cara é católico, é atrasado, né? Esse povo do sertão é atrasado porque gosta do rei, porque gosta da monarquia, né? Então, isso hoje a gente está meio desmistificando isso, ainda bem, né? Porque não há, né? Teve alguém que disse, eu não lembro, Leonardo Locke gosta de citar isso, que quando Dom Pedro II foi deposto, foi-se a última república, a única república das Américas, da América Latina. Porque os outros regimes que Dom Pedro estavam. II. Não, é porque os outros regimes, né, os regimes da Argentina, Peru, Venezuela, Colômbia, eram formalmente repúblicas, mas não eram repúblicas. Era caudilismo, aquela coisa, aquele mandonismo, né? Os caudilhos, eram governos muito personalistas. Né? A Argentina teve um período antes disso com o Mitre, que o Mitre até era correspondente. Eu até tive a graça de fazer o prefácio de um livro que abordou a correspondência literária entre Mitre e Dom Pedro II. Eles se admiravam um ao outro, tinham discordâncias, mas Mitre foi responsável por uma revolução educacional na Argentina que fez com que a Argentina, no início do século XX, tivesse bons índices de letramento, ao contrário de todo o resto do continente, incluindo a gente. Mas depois veio o peronismo, acabou com tudo. Até hoje está esse populismo acabando com tudo na Argentina. Mas enfim, a história é muito interessante e é vasta. Eu acho que o bom é o pessoal pode contar no meu canal, que a gente vai continuar abordando todos os episódios. Quem sabe vamos fazer aí alguma coisa sobre a história de Pernambuco. Quem sabe vamos contar como é que foi o governo da Companhia das Índias Ocidentais, de fato, em todos os seus períodos, né? Os índios aliados, é muito interessante isso, né? Porque o próprio Felipe Camarão tinha um primo, conto isso na história do Brasil Brasileiro, Pedro Poti, se não me engano, que também era tupi, e que foi levado para aprender a ser protestante lá no, no, na Holanda, nos Países Baixos. Foi levado de Pernambuco para lá. E voltou para pregar para os índios, para os tupis, que não se apegasse à Igreja Católica, e que a Igreja Católica era idólatra, aquela coisa, toda aquela argumentação protestante contra a Igreja Católica. O Pedro Poti aprendeu a ler e escrever, evidentemente, em holandês, em português também. Mas os holandeses, olha que interessante, né? Eles educaram o Pedro Poti, mas eles diziam, tem cartas entre eles, os holandeses, aqui não é um selvagem. Não era mais selvagem, mas na cabeça deles, o fato dele ser uma pessoa de 100% sangue tupi significava que ele era um selvagem. No lado português, nosso lado, quando eu falo português mameluco também, ó, essa mistura toda. Portugal já vem de uma mistura grande. No nosso lado, Felipe Camarão não era mal visto, não era, tanto que o título de nobreza, seus descendentes e tudo, e mandava e desmandava, né? Ele tinha um grande poder, inclusive quando veio a Salvador. Felipe Camarão é um personagem. Claro, hoje ele é mais endeusado no Rio Grande do Norte, né? Inclusive o gentílico do Rio Grande do Norte, Potiguar, é uma reminiscência ao povo de Felipe Camarão. Tem até o palácio, se não me engano, o palácio da Prefeitura de Natal, até um tempo atrás, você ainda continua, era o Palácio Felipe Camarão. É muito interessante essas histórias. É com Então, você. essa junção, essa mistura fina, vamos dizer assim, que nós tivemos entre negros, índios e os próprios portugueses, e até alguns brasileiros já daquela época, vamos dizer assim, algumas pessoas já com sentimento de brasilidade, começaram esse princípio do que a gente pode chamar de pátria, não a posteriori, em setembro, você disse isso. Com E certeza. daí em diante, a gente passa de monarquia, império à república. Melhoramos ou não com relação a isso? Veja, no meu livro, porque esse negócio de melhorar ou não melhorar depende da economia, né? Então, vamos até, tá falando do negócio, já vou até adiantar, vou dar um spoiler aqui. Aquele ditado diz que o dinheiro não traz felicidade, não é verdadeiro mesmo, tá? Porque a economia é matemática, ela é lógica, né? Se você tem 100 reais, você tem 100 reais. Se você tem 10 mil reais, você tem 10 mil reais. A diferença entre 100 e 10 mil é uma diferença matemática, não é a impressão que você teve, não é a opinião. Dinheiro não é opinião. Então, se você pegar 1650, Pernambuco estava numa situação sui generis por causa
desse conflito. Mas o Brasil, e aí entendido principalmente na época, a Bahia principalmente, e depois o Rio de Janeiro, em termos de produção de açúcar, o açúcar era um produto extremamente valioso, nós estávamos muito, muito ricos per capita. E nesse muito rico estava incluído o que você chama brasileiro, que é o Mameluca, os filhos do Jerônimo de Albuquerque. E Pernambuco tem uma coisa interessantíssima, né? Que você tem três Adãos no Brasil, né? Que vão dar as três matrizes culturais, que é o Caramuru, que é o Adão baiano, né? O João Ramalho, que é o Adão paulista, e o Jerônimo de Albuquerque, que é o Adão pernambucano. O único deles que era nobre era o Jerônimo de Albuquerque. Então, o povo pernambucano, talvez por isso, pernambucano na história sempre tem se colocado como nobre, né? Aquela coisa meio Cavalcante, Suassuna, né? Vem é daí, do Jerônimo de Albuquerque, é o único. O João Ramalho era um lançado, era um pessoal que não tinha, vinha da pobreza portuguesa. O Diogo Alvarez, que era mulher, a mesma coisa. É, conquistaram grandes coisas, é verdade. O João Ramalho ganhou uma liderança em São Paulo, fundou Santo André da Borda do Campo, que não é a mesma Santo André de hoje, vamos deixar claro. É, era perto lá, mas ninguém sabe o lugar exato, mas não era onde hoje é a sede de Santo André. O Santo André gosta lá de dizer que João Ramalho era de lá, mas o nome é da vila, era Santo André da Borda do Campo, que depois foi transferida à Câmara de Vereadores de lá para São Paulo de Piratininga, que é o atual município de São Paulo. E o Caramuru também casou na França, isso aí se descobriu, nenhum historiador acreditava nisso, porque era uma lenda do Frei Santa Rita Durão, que escreveu Caramuru, o romance Caramuru, que tem Moema e tal, aquela coisa, já no século XVIII, 200 anos, quase 200 anos depois, e dizia que ele tinha casado com a Catarina na França, e depois se descobriu que ele realmente casou com a Catarina do Brasil, que ela foi chamada lá na França. Na França, os franceses disputaram, né, com os portugueses a posse do Brasil, principalmente na Paraíba, na Bahia também, no Rio de Janeiro, muito forte essa disputa. Não foram só os holandeses que cobiçaram essas terras maravilhosas aqui. Depois disso, depois de 1650, passou a existir, eu digo isso no documentário, os ingleses e franceses começam a plantar açúcar no Caribe com melhor produtividade do que a gente. Aí o preço cai. A gente não teve como competir. E aí o país empobrece. E aí acontece uma coisa que é nunca se queira, né? Porque muito se queria descobrir ouro, metais preciosos e tal. Descobriu ouro. O que aconteceu? Veio gente da Europa toda, não que eu não permiti, mas uns acabavam entrando. Mas veio Portugal inteiro para cá, né? Porque na época Portugal ainda era muito mais populoso em termos de população, digamos assim, civilizada, inserida na economia, do que o Brasil. E encheu o Brasil de gente. E aí, claro que você tem que distribuir a riqueza por muito mais gente. Então, o auge que você vai ter em 1750, parece que é de 100 em 100 anos esse auge, né? Depois vai ter até 1950 e tal. Só foge a regra, o 1850 não teve nada especial. Então, 1750, o auge da extração de ouro em Minas Gerais, Goiás e Cuiabá, Mato Grosso, que é os três centros de mineração de ouro, não vai ver uma renda per capita igual que tinha visto o açúcar antes. O açúcar foi um tesouro maior, porque o açúcar também era agroindústria. Isso é muito interessante, Jacaú. O orgulho que nós devemos ter da história de que a riqueza do Brasil em 1650 e era muito rico, não vinha de ouro, não vinha de prata, não vinha de ferro, não vinha de nada disso. Vinha de uma agroindústria moderna para a época. Agroindústria, porque você não bastava plantar cana, você tinha que cozinhar, tinha que purgar, tinha várias etapas agroindustriais ligadas à produção de cana, tinham vários especialistas, né, nisso, que eram empregados nisso, assalariados, né, gente que vinha da Europa para trabalhar como mestre do açúcar, enfim, em várias funções especializadas que demandavam o açúcar. É uma história muito bonita, a história do Brasil dos primeiros tempos. E nessa história, essas três regiões do Brasil se destacam. Acho que duas mais, que é Bahia e Pernambuco, né? São Paulo um pouco menos, mas São Paulo ainda tem. Até pelos paulistas terem vindo para cá,
paulistas vieram para Bahia, para Bahia, um parente para Bahia, e eu esqueço agora o nome do outro paulista que veio para Pernambuco. Dizem para dar guerra justa aos índios, mas na verdade era briga de tribo contra tribo. Teve muita, essa é uma história ainda a ser esclarecida. Se sabe muito pouco sobre o povoamento dos sertões, sobre como se deu esse amálgama do português com o sertanejo. Teve uma pesquisa no Ceará, agora eu fiquei pasmo, da Universidade Federal do Ceará. Pesquisa genética no interior do Ceará, vários municípios lá, que encontrou 60% de sangue de marcadores genéticos portugueses, europeus, basicamente português, 60%, 20% africano e 20% só indígena. Se imaginava que o tapuia, o chamado tapuia, fosse muito mais numeroso. E não era. Isso tem uma lógica também. No livro eu explico isso aí. Eu pesquisei todos os chutes que existiam, de quantidade de índios que existia no território que a gente chama no Brasil, projetado para 1.500. E comparei com outros achados, como Austrália, Tasmânia, de povos nativos em estado. Não uso essa palavra, mas é puro, né? Ou seja, não miscigenado a influências externas fortes. Então não tinha muito índio, não. Tinha menos do que a gente pensa. Até por isso não houve extermínio, né? Porque não tinha tanta gente assim. E sobreviveu. Está lá 20% do Ceará, já é alguma coisa, né? Já é importante. É verdade. Há muito pano para manga, muita prosa, muita conversa, e a gente pode esticar isso nos próximos sábados, não é? Com certeza, eu acho que como dizer, a gente segue pelo canal, segue aqui na rádio. A rádio é exclusiva por enquanto do canal, né? Então você Coisa boa. só você pode rever. Você está ouvindo aqui, pegou, chegou no final de noite, tá? A gente põe lá no, no à noite a gente põe lá no canal nossa conversa com o Jacaúna, que é sempre um prazer, uma alegria, um homem de uma gentileza, de um carinho todo especial. Eu fico muito feliz aqui estar com vocês e estar com os ouvintes de Pernambuco. E saibam, pernambucanos, que está aqui alguém para defender a história de Pernambuco, a beleza da história de Pernambuco. Isso é muito bom e nos enobrece muito com as suas palavras, e certamente são sinceras, a gente acredita. E o pessoal também que acompanha a nossa programação tem feito elogios às suas palestras, a essa conversa que nós temos. Eles dizem, né, eles atestam mesmo que você é alguém que tem bastante capacidade. Não é um enrolão, né, da história, não é alguém que realmente sabe da coisa, conhece e se sai muito bem nessa explicação. Agradeço. A gente está sempre aprendendo, né, Jacão? Acho que quem disser que sabe, não sabe. Então, coisa que a pessoa Bom. pode dizer que sabe. Eu sei tudo. Não, então você não sabe nada. Sim. Muito bom. E seus canais, né? Vamos deixar isso bem explicadinho, né? Bem Sim. orientado para o pessoal chegar lá e curtir, acompanhar, né? Então, Aurélio Schumer é Aurelio, né? E Schumer, S de sapo, C de casa, H de hospital, O de ônibus, MM de Maria, são dois M de Maria, E de errado e R de rato, que é o tradicional, né? Schumer, oito dígitos aí, né? Meus canais no YouTube, no Facebook, no Instagram, eu tenho postado um pouco no Twitter também, mas principalmente no Facebook e no YouTube agora, com todos esses vídeos de história. Aurélio, muito obrigado pela sua palestra, por essa conversa muito enriquecedora. Sábado que vem, se Deus quiser, a gente continua conversando sobre essa história tão boa, tão bonita, tão ampla e muitas vezes desprezada que nós temos sobre o nosso próprio país e outros assuntos também, nesses seus programinhas, né, os programetes, essas organizações de 10 minutos sobre a história no sentido geral e aqui especificamente falando sobre o Brasil. Valeu, obrigado. Obrigado, Jacão. Obrigado a todos. Grande abraço.